Luiz, perguntando do futuro da Amazon. A Amazon pensa em seguir regras mais regionais comparado aos outros marketplaces? Eu acredito que ele está falando, tipo, a reputação, algumas coisas, ou a Amazon pensa nas regras dela mesmo, até frete, essas coisas, porque o pessoal às vezes não se adapta, né? Embora a gente está falando que aprender a jogar o jogo, a gente tem bastante vantagem. Mas aí ele está falando se a Amazon olha para o Brasil, e aí eu já te digo que ela já flexibilizou algumas coisas comparado ao mundo, mas o Luizão deve conhecer mais ainda do que eu. E eu digo assim, eu não sei exatamente qual foi o ponto que ele quis falar de regionalidade, mas eu acho que volta aquele ponto que a gente estava falando. A gente, como eu estava usando o meu exemplo de caneta de Curitiba, a gente já faz com que os negócios regionais que estão mais perto do cliente vão ter um prazo mais competitivo para ele, tem uma probabilidade, por ter uma entrega melhor, de fazer essa conversão melhor regional. Então, sim, a gente já tem algumas estratégias regionais nesse ponto. Não sei se foi exatamente isso que ele quis dizer, mas a gente tá trazendo, tem esses pontos estratégicos, sim.